É o
Saúl, para tu vida. Entra por tu vida, por tu vida. Vamos, está aqui, está aqui, está aqui. E as tuas últimas voltas, tudo certo. Estava mais perto do que o meu mas não tão perto quanto estava. O sangue se tira e para a frente do mapa. Oficial, vai receber prêmios e depois passar ao segundo.